Festa e festa! Carmoça de cambança de ano e no Espaço Lenox, Catedral de Cultura, quando recebe a rainha de música moderna guineense, Neia Batista, para o primeiro concerto na John de Guiné-Bissau. Diretamente de John Português para Espaço Lenox, 29 de dezembro de ano 2023, Lenox de Bombardade, nascer o palco de concerto do ano com Neia Batista. Guinense, povo pequenino. Festa no endossado com ex convidados de peso: Neto Zibandim, Aminjai, Isa Infanda, Rainha Indira, Elisa Morena, Jamaica, Gigi de Malaika, Kappa Kappa, Projeto Bayam, Ramaliano Yai, Domingos Tio de Brosca, Rei Kabila, Jacira Dama, Herdeiro Zugumbé, Nestor Lengui, Puto Tumane, ainda com Boas Landes. Humoristas: Cabral Kudombolo, Loca Loco, ainda com Anicandra. Acabou de esquecer, noite de 29 de dezembro, cambança de ano na Kunsana Espaço Lenox com Neia Batista. Patrocínios oficiais: Sumesis, a Medsar, nova empresa de bebidas que chega para a Guiné-Bissau. Que na baba este show de Neia, dia 29 de dezembro, na Espaço Lenox. Masika Kabali, e na baba contenda com esses patrocinadores: TV Guiné Cultural, RDP África, Televisão de Guiné-Bissau, tudo rádios do país, Portal Guigui. Nós está junto. Bilhete não custou só 12 mil francos CFA. Bem, assiste a esse grande concerto dia 29 de dezembro, sexta-feira, para começar a cambança de ano com Neia Batista. Padrinho desse concerto: Cabral da Fé. Madrinha: Adama Aurora Balde. Empresário: Duarte Dobassi. Rei da Noite: Uyembanã. Rainha da Noite: Pinta Yassi. Rainha de Diáspora. Filhos de Guiné, acabaste em carga com o sonho da Milka Cabral, com o bambarão de Titina Silá. Ele que juntaram a nós tudo. Então, para aquilo, dia 29 de dezembro, no bairro Sacarmoça de Cambança de Ano, no Espaço Lenox. No bairro Mingueiros em Massa, no bairro de Riantes Cabás, para não comer não Cabás, para não unir todo filho de Guiné, enviar-se a nós Mingueiros, a nós que tem Mingueiros Valente de Guiné-Bissau.